Fala comigo, pessoal. Deixa eu trazendo mais um videozinho pra vocês. E hoje, pessoal, vem trazendo aqui um videozinho diferente. Ouvi minha voz de desânimo, porque a DICE se fez uma merda. Esses servidores. A DICE não tá nem ligando pra nós aqui da geração antiga mais, cara. Olha só, minha conexão. Olha aqui, ó. O máximo que eu consegui chegar, ó. Duas barrinhas. Olha só. Nunca fiquei assim, velho. Nunca. Olha que merda. Isso aí, ó. Provavelmente, pessoal, não devo estar mais trazendo vídeo aqui pro canal. Eu trazer um ou outro, mas não vai ser mais semanalmente. Semanalmente. Entendeu? É que eu tô querendo, vou vender meu console, o 360, pra comprar o Xbox One. Entendeu? É isso aí, pessoal. Tô um pouquinho triste, mas fazer o quê? É nóis.